Ah, quase, bora. Ai, os... Boa. É isso. Boa, puto. Estás a puxar? Oh! Está dado, está com mais e está dado. Quem é que me fumava? Temos que fumar sério. Ah, cabrão. Oh, pops! Oh! Olha esse chinho. Oh! Oh! É a puta de mergulho, caralho! Que chice! Que é chice, meu!